Olá, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Quem me segue, né? Dependendo do horário que vocês vão me seguir nesse canal, estou aqui em Itu, São Paulo, na casa do meu irmão, né? E aqui eu vim diretamente numa lojinha que ele tem aqui em Itu, atrás do mercado, né? É o Claudemir. E eu vou conversar com ele sobre a vida que leva aqui. E pessoas que me seguem aqui de São Paulo, vai passar a conhecê-lo, gente. Pode vir aqui e conversar com ele, gente boa, entendeu? Trabalha bem, trabalha com celular e trabalha com relógio. Então, gente, vou aqui entrar e falar com ele, tá ok? Olá, Cal, boa tarde, meu querido. Como está? Tranquilo? Suave, meu. Eu vim aqui Suave na neve. fazer entrevista com vocês, né? Que Suave meus no frio. seguidores, né? Que continuem me seguindo cada dia mais. Dê o like, compartilhe, ative o sininho. Agradeço a todos e a todas, que seja de Pernambuco, São Paulo, Rio, Estados Unidos, Paulista, Abreu, De tu também, né? e tu também, Sou eu, estou. que está aqui, né? Então, gente, vocês que me Cidade seguem, de vai tu, São passar Paulo. a conhecer meu irmão, né? Aqui. Então, gente, eu gostaria de saber como é que é a sua vida aqui. Me fala aí pra gente aqui, pessoal, meus seguidores. Olha, eu, na verdade, estou aqui há vai para 30 anos já. Sei. Vim aqui só a passeio para voltar com pouco tempo, né? Fazer aqui um pequeno futuro, mas bebi da água, gostei, Sei. me apaixonei pela água de Itu. Isso. Estou aqui até hoje, né? Isso. Trabalhando aqui, situado aqui no mercado municipal, Isso. trabalhando com comércio de capas e consertos celulares, consertos de relógio. Né? Sou um dos melhores relojoeiros aqui da cidade, tá? Gosto muito daqui e hoje estou sendo privilegiado com a presença desse homem aqui, direto da roça, veio para cá me visitar. Né? Estou muito feliz, muito contente. Uma pena que vai ter que ir embora logo, né? Mas estou muito feliz por hoje, hoje que é um dia muito importante para mim, né? Para todos da minha família. Vão me ver aí através desse vídeo aí, viu? Quero dizer que estou muito feliz com a É sua vida, meu irmão. isso. Agora me Muito diga uma coisa, obrigado. você trabalha com o que aqui na sua banca? Aqui eu trabalho com conserto de relógios, celulares, capa de celulares, carregadores, acessório para carro, cartões de memória, venda de relógio, venda de óculos, venda de blindagem, gravado, relógio, enfim, né? Sou uma miudeza enorme. São vários produtos, vários itens, né? E graças a Deus foi o que me fez estar aqui até hoje, com a graça do Senhor. Ok, gente, um abraço para vocês. Fui.